Olá, meus amores. Promaria mais uma vez aqui com vocês e que prazer imenso poder compartilhar esse momento de conhecimento aqui com vocês. Bom, aproveitar esse instantezinho aí para tomar aquela água, daquela espreguiçada beleza, porque vocês já sabem, né? Aqui nessa aula nada de preguiça. Aproveitaram para dar aquela corridinha lá no YouTube, curtir, comentar e compartilhar. Foram lá no Instagram também, começaram a seguir a página da Seduc. Pois é, para todo mundo ficar por dentro de todas as novidades. Pois é, a vai é colocar aqui o material tá? da nossa aula de número 156. E vocês já sabem que estamos rumo à nossa aula de número quê? 200! Pois é. Na nossa aula de hoje, vamos falar sobre dobro e triplo, nossa aula de número 156, área de conhecimento interdisciplinar, matemática e ciências da natureza. Pró-Maria, aqui no nosso juntinho, sempre lado a lado, né? Com esse terceiro ano, que é a Pro Guarda no Coração. Mas vocês já ouviram a expressão dobro? E triplo, já ouviram alguma dessas duas? E quem já ouviu, sabe de fato o que é que é dobro, o que é que é triplo? Bom, dobro, ó, dobrar. E triplo seria o quê? Triplica, dobro, vamos descobrir. Ó, oh, o que deu um spoiler aqui. Triplo, né? Vamos descobrir aqui no decorrer da nossa aula. E hoje tem, né, muita parte aí com cálculo e a pró, né? Juntinho aí com vocês, tá bom? Vamos lá. Bom, vamos fazer primeiro uma retomada aqui, né? Vocês já sabem que retomada é o que? Uma revisão. Então vamos de retomada. Bom, é, os animais eles podem ser classificados, gente, de várias maneiras. E uma né, delas se baseia em seu modo de locomoção. No caso dos animais terrestres, eles podem se locomover de um lugar para outro voando, rastejando ou usando as pernas. Hoje mas a gente não ia falar de dobro e triplo, fiquem calmos porque tem tudo um contexto aqui. Então a gente sabe que os animais eles podem se locomover, né? Os animais terrestres eles se locomovem, ó, voando, rastejando ou usando o que as pernas, né? Então nesse caso aí, olha, bípede, duas pernas, né? Vamos lá. Bom, os animais bípedes são aqueles que usam apenas o quê? Duas, né, de suas pernas para se locomover. Aí a gente tem uma imagem aqui de uma avestruz, ele tá o quê, ó? Duas perninhas aqui. Bom, o bipedismo pode ser usado ao caminhar, correr ou pular. Aí temos aqui uma outra ave, né, isso? Olha um pinguim, ele tá o quê com duas perninhas para se ele usa essas duas pernas para se locomover. Ver diferentes, né? Espécies de animais bípedes podem ter esta forma de locomoção como uma única possibilidade ou podem utilizá-la em casos específicos. Aí, no caso do pinguim, ele se locomove também na água, não é isso? Mas quando ele está na terra, ele usa o que as suas patinhas. Bom, os quadrúpedes, ó, quadrúpedes, olha. São aqueles animais que se deslocam utilizando quatro membros locomotores. E aí a Pro trouxe imagem aí, né? De um elefante ou um não, né? Mais de um. E aí o elefante ele tá o quê? Com as suas quatro patinhas, né? Ó, utilizando as quatro patas aí, para fazer o quê? A sua locomoção, né? Bom, aí a Pró falou, né? Sobre as patinhas aí dos Animais, né? Que aí existem os bípedes, né? Duas e os quadrúpedes. Mas hoje a gente vai falar sobre dobro e triplo. Mas qual é a ligação aí, né? E por que que a é para fazer essa retomada, né? Vamos primeiro pensar aqui: quantos pés possuem duas galinhas juntas, né? Então a galinha ela tem quantas patinhas. E aí, quantas patinhas tem a galinha? Vamos ver, ó. Uma galinha, ela tem o quê aqui, ó? Duas patinhas, dois pés, tá vendo? Mas, olha a pergunta aí, quantos pés possui duas galinhas? Então eu teria uma galinha tem dois pés, mais uma galinha, mais outros dois pés, seria dois mais, ó, dois mais dois, né? Vamos ver isso aqui, ó. Duas galinhas serão quantos, ó? Quatro pés, ou seja, dois mais dois, ou dois vezes dois. Né? A gente já viu isso aqui. Por que dois vezes dois? Porque uma galinha tem dois pés, mas ela está quantas vezes? Duas, né? Mas a gente vai exercitar isso aqui mais um pouquinho. Então, aqui eu tenho uma galinha, aqui eu tenho o quê? O dobro de galinhas. Então, o dobro é o quê? Duas vezes, né? Então, se uma galinha tem dois pés... O dobro de galinhas terá quanto? Olha, quatro pés, né? Bom, olha um outro exemplo. A marreca tem três filhotes. A perua tem o dobro. Então, se a marreca tem três filhotes: três, ó, um, dois, três. Três filhotes. A perua tem o dobro. Qual seria o dobro de três? Seria o quê, ó? 2 vezes 3. Então, sempre que se falar de dobro, eu vou multiplicar por 2. Né? Então, 2 vezes 3 é igual a quanto? Ó, 2 né? vezes 3. Ou seja, 2, 3 vezes ou 3. Né? Duas vezes. Será quanto? 6. Né? Então, ou 3 mais 3, que é igual a 6. Então, sempre que a pro falar em dobro. Eu vou multiplicar por 2. E sempre que a prova falar em triplo, a gente vai multiplicar por 3. O que é multiplicar, ó, vezes, quantas vezes aquilo ali vai aparecer, né? Bom, quantas patas tem os patos, né? Aí a prova vai mudar, porque a gente agora vai utilizar né, o, a mesa para poder calcular. Vamos lá. Calminha, calminha, calminha. Aqui. Prontinho. Pronto. Bom, quanto agora a gente vai fazer um monte de cálculo para você ficar atenta aqui na verdade, para não passar do horário. Vamos lá. Tchan, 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 tchan. Bom, quantas patas tem o pato, né? Vamos botar aqui. Vamos botar em uma outra cor. Vamos botar em vermelhinho, tá bom para vocês? Deixa só para aumentar aqui um pouquinho. Vamos botar aqui em vermelho, porque fica em destaque. Bom, cada patinho desse aqui tem quantas patas? Duas, não é isso? Ó. Quantas patas? Né? Tem os patos. Então eu tenho dois aqui, tenho dois aqui, tenho dois aqui também, tenho dois aqui. E 2 aqui. É isso? Vai dar quanto? Olha, 2 mais 2 né, dois mais 2, dois, né, mais 2 e mais 2. Certo. Se fosse uma conta né, de soma: 2 mais 2, 4. 4 mais 2, 6. 6 mais 2, 8. 8 mais 2, 10. Bom, eu colocaria esse resultado aqui. 10, certo? No entanto, ele olha a pergunta: quantas patas tem um pato? Aqui do ladinho tem o quê? Uma multiplicação, não é isso? Multiplicação. Quantas patas, né? Tem um pato, ó, duas patinhas, não é isso? Mas quantos patos eu tenho aqui? Eu tenho, ó. Cinco patos. E isso aqui vai ser igual a 10. Então, eu tenho as duas maneiras aí de solucionar a minha conta, certo? Eu posso fazer através da adição ou através da multiplicação, como essa daqui. Vamos aqui para baixo agora. Olha quantas patas tem os elefantes. Um elefante, como a Pro colocou lá na imagem, é o que? É um, ó. Quadrupido. Então, ele tem quantas patas, ó? Quatro patas. Então, ops, pro-Maria. Vou apagar aqui. Ó, esse elefantinho aqui tem quantas, ó? Quatro. Aqui, esse elefante também tem quatro patas. E aqui também temos o que, ó? Quatro patas, certo? Eu posso somar, não é isso, ó. Quatro mais quatro. E, ó, tá vendo? Que vai dar quanto? Se eu somar aqui, 4 mais 4, quanto, ó? Esse com esse, dá quanto aqui? 8, a gente já sabe foi essa continha, não é isso? Esse 8 aqui eu vou somar com esse 4 aqui, não é isso? 8 mais 4, 8, 9, 10, 11, 12. Então qual é o meu total aqui, ó? Doze E isso se aprova fazer como? Através da adição Só que eu posso também fazer o quê? Com uma multiplicação E aí eu vou fazer o quê aqui? Quantos elefantinhos eu tenho, ó? Três, olha Três, né? Quantas patinhas eles têm, ó? Quatro patinhas, né? Isso aqui vai ser igual a quanto, ó? 12 que a gente já fez, não foi isso? Viu como é fácil? Você pode fazer mentalmente, né? Se você já conseguir fazer mentalmente, pode utilizar os dedos, pode montar uma continha, pode fazer aí como a PRO fez, né? Puxando a setinha, arrumando direitinho, pode fazer com palitinho. Isso aí é o quê? Uma decisão de vocês. O importante é o quê? Realizar, né? essa atividade é o importante, realizar essa continha. Vamos lá, né? Aqui agora, né? Na campanha de Natal do colégio, as crianças fizeram arrecadação de brinquedos, né? Na sala do segundo ano A, arrecadaram 13 brinquedos. Na sala do segundo B, arrecadaram duas vezes essa quantidade. E na sala do segundo C, arrecadaram três vezes essa quantidade. Bom, Uau! Falimos a alegria de muitas crianças, né? Quantos brinquedos arrecadaram, né? É, nas salas do segundo B e segundo C. Bom, vamos aqui. A gente sabe que na sala do segundo A foram arrecadados quantos brinquedos? 13. Na sala do segundo B, arrecadaram duas vezes essa quantidade, não é isso? Então é isso aqui, ó. Duas vezes, né? Quanto? 13, né? inclusive já tem aqui, ó, que dá quanto? 26, e como é que eu achei? Ah, eu não sei ainda fazer a multiplicação, como é que eu posso aqui, é, na verdade, encontrar esse resultado? Perceba que ela fez o quê? Ó? Foi colocando bolinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, e aí, aqui do lado, ela colocou 13 de novo. Por quê? Porque 2, né? 2 vezes 13, ó, é a mesma coisa de 13 mais 13. Olha só. Então, somando aqui, qual foi o resultado? 26, né? 26 aqui. Já o segundo ano C arrecadou três vezes essa quantidade, ou seja, arrecadou o triplo, ó. Triplo, Que é a mesma coisa de três vezes, não é isso? Olha aqui, ó. Tá vendo? Três vezes, né? Três vezes três. Então, se é três vezes 13, eu vou colocar 13 quantas vezes? Ó, uma, duas, três vezes. E vou somar isso aqui. E qual é o resultado? Ó, 39, né? É que é o mesmo resultado daqui. Então, eu posso resolver essa situação, problema, através da multiplicação ou através da soma. Perceberam como é muito fácil fazer isso aqui? Agora vamos resolver. Olha só essa situação aqui. Luana tem o dobro da idade de Vera. Sabendo que Vera tem seis anos, qual é a idade de Luana? Se Luana tem o dobro da idade de Vera. Luana, o dobro da idade. Certo? E Vera tem quantos? Ó, Vera tem seis anos, é a informação que a gente tem. Então, seis vezes dois, é né? Isso vai ser igual a quanto? A gente já sabe que, inclusive, o que vai preencher aqui. Ou a gente vai fazer o quê? Ó, seis mais seis, que é igual a quanto? Ou eu posso fazer o quê? Ó. Simplesmente fazer as bolinhas ó um, dois, ó, vamos lá três ó, quatro, cinco, seis, né? Mais quanto ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, o pró me tira uma dúvida: seis vezes dois é a mesma coisa de duas vezes seis. Exatamente a mesma coisa, só vai mudar aqui a ordem, mas é a mesma coisa. Então vamos lá, 6 mais 6, né, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ó. Então aqui eu já tenho o um resultado, então 6 mais 6 é igual a quanto, ó? 12, que é 6 vezes 2, né, que é o quê, ó? 12. O 2 da pró me tá meio mas então vamos lá. Agora é fácil, a gente já fez a conta, é só preencher o que tá pedindo aqui agora. Então, né? Vai ser quanto aqui? Ó, pode ser duas vezes seis, porque não muda, não é isso? A ordem? A ordem vai mudar o resultado? Não vai. Que dá quanto aqui, ó? 12. Então, Luana tem quantos anos? Luana tem, ó. 12 anos. Fácil demais. Vamos para a próxima agora. Tentem fazer aí no caderninho de vocês junto com a pro, certo? Fábio tem quatro carrinhos. E seu primo Eduardo tem o um triplo dessa quantidade. Então vamos lá. Quantos carrinhos Fábio tem, ó? Quatro carrinhos. Já vamos colocar aqui. E Eduardo tem o quê? O triplo, ou seja, três vezes, ó. Então, quanto é que vai dar? Eu posso fazer 4 né, vezes 3 ou 3 vezes 4. Como eu também posso fazer o quê? 4 quatro mais 4 mais 4, não é isso? Ou seja, 4 quantas vezes? 3. Ou eu posso simplesmente fazer as bolinhas como a Pró fez lá no outro. ó. 2, 3, 4 mais uma duas três quatro mais né de novo aqui aí vamos lá esse com esse quatro mais quatro dá quanto oito né oito com mais quatro dá quanto oito nove dez onze doze né então ó isso aqui qual é o resultado 12, ó. Então, 4 mais 4 mais 4 é igual a 12. Que é o mesmo que dizer que 4 vezes 3, ó. Ou seja, 4 3 vezes dá quanto, ó? 12. Então, Eduardo tem quantos carrinhos? Eduardo tem, olha só, 12 carrinhos, certo? tá fácil gente né vamos ver será que agora vai ficar mais difícil hum, então vamos lá o cebolinha tem apenas cinco fios de cabelo se ele tivesse o triplo dessa quantidade quantos fios de cabelo ele teria ou seja né cebolinha tem quantos fios de cabelo ó cinco né se ele tivesse o triplo ou seja se ele tivesse três vezes isso seria igual a quanto? Ó, a. Vamos ver aqui agora? Pode ser. Vamos lá. 5 mais 5 mais 5. Isso seria igual a quanto? Ou. Né, a prova pode fazer o quê? As bolinhas aqui também, ó? 3, 4, mais um aqui. 5, mais quanto? De novo, ó? 6. 7, 8, 9, 10. É porque 5 mais 5 a gente já sabe que é 10. Mais 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Que dá quanto? Ó, até que a gente teve 10? 11, 12, 13, 14, 15. Ó, então a gente já tem aqui o resultado que é quanto? 15. 5 mais 5 mais 5 é igual a? Ó? 15, né? 15. Então, 5 vezes 3 será igual a quanto? Ó? Igual a 15. Então, se o cerebolia tivesse o triplo de fios de cabelo, ele teria quantos fios? Ele teria, ó? 15 fios, né? Seria mais cabeludo, inclusive. Vamos lá. Dona Helena comprou dois metros de tecido, né? Para fazer um vestido. Mas precisava do dobro para terminar, né? Quantos metros de tecido ela usará para fazer o vestido? Olha. Ela comprou quantos metros? Ó. Dois metros, né? Mas ela precisa do dobro disso para poder terminar esse vestido. Né? Então vamos lá, né? 2 mais 2 é isso, ou ó, dois, vou até fazer a bolinha maior: dois mais dois, dá tá? quanto dois mais ó três, quatro. Então, ó, quantos metros ela vai precisar? 4, porque 2 dois mais 2 vezes 2 é quanto? 4. Então, não, não usará quantos metros para fazer o vestido? Ó, 4 metros de tecido. Vamos para a próxima. Bia ganhou 8 bombons. E Fernanda ganhou o dobro dessa quantidade. Olha só. Quantos bombons Fernanda ganhou? Vamos ver? Ó, Bia ganhou 8, tá vendo? 8. Vamos botar logo aqui 8. Mas Fernanda ganhou o dobro. Vamos ver? Bom, é a mesma coisa de 8 mais 8. Por quê? É 8 quantas vezes? Duas. Então, ó. 8 mais, ó. 8. Isso será igual a quanto? Vamos ver? Eu posso fazer as bolinhas aqui, ó. Vamos fazer 8 bolinhas. 1. Duas, três, sai é diferente daqui, quatro, cinco, seis, sete, oito, né? Mais quanto, ó? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Isso aqui dá igual a quanto? Vamos lá, já tem esses 8 aqui, né? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, 8 mais 8 é igual a quanto? Ó? 16, né? Posso colocar aqui 8 mais 8: 16, certo? Então eu já sei que oito vezes duas é igual a quanto? Ó, dezesseis. Então Fernanda ganhou quantos bombons? 16, Olha só, Fernanda com 16 bombons e para Maria aqui sem nenhum. Que dó, viu? Vamos seguindo. Ó, mamãe tem nove reais, mas precisa do triplo desse valor para comprar um par de brincos, né? Qual o valor dos brincos? Olha, mamãe tem quanto? Nove reais. Ó, ela precisa do triplo, ou seja, três vezes esse valor, certo? Então vamos lá. Nove mais nove mais nove. Eu posso fazer com minhas bolinhas mágicas, ó. Um, dois, três, quatro, né? Ó, cinco, seis, sete, oito. Mais um aqui, nove, né? Mais, vamos lá, nove. Um, dois, somando. Vou contando aí, aqui, ó, quatro. Tá vendo? Mais, né? A próxima colocou oito aqui, deixa eu fazer mais uma bolinha aqui, essa aqui é a nona, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, isso aqui vai ser igual a quanto, gente? Eu já tenho nove aqui, né?

então, ó. 9 mais 9 mais 9 dá o quê? 27. Então, 9 nove mais 9 nove mais 9, nove, 27. Então, 9 vezes 3 vai ser igual a quanto? 27. Então, o valor do brinco é de quanto? 27 reais. O brinco tá carinho, viu, gente? 27 reais. Vamos pro finalzinho aqui. Quase o finalzinho da nossa aula já, tá, gente? Vamos lá. Ó! Uh, oh. Descubra o dobro de alguns números. Hum. O dobro da sua idade. Bom, a minha resposta pode ser igual a do meu colega? Pode. Mas a minha resposta será igual a de toda a sala? Não, porque na sala de vocês tem o quê? Pessoas com idades diferentes, né? Bom, o dobro do número de alunos da sua turma. A minha resposta vai ser igual da sala inteira? Será, porque todos estão aqui na mesma sala. Bom, do número que você calça. O número que eu calço, o número que a é Pro calça: 36, né? Às vezes até 35, mas na maioria das vezes 36. Mas o meu coleguinha. Pode ter uma numeração do pé maior, não pode? Então, essa resposta também não vai ser igual para todo mundo. Do número da sua sala, né? A sua sala tem número? Se tiver um número, qual é o dobro? Mas lembrando o seguinte, né? Que é, essa resposta aí do número da sala ela vai ser igual para todos, né? isso? Do número da sala. O número de lápis que você tem. Só tem um lápis, qual o dobro de um? Facinho, né? Aí depois que você tiver conseguido fazer essa atividade aí, é que, é que você vai fazer, né? Você vai lá e vai tentar agora fazer o triplo, né? Porque ficar fácil demais se fosse só o dobro, né? Então a gente vai aprender a fazer o que depois? O triplo. E é muito fácil, né? Não, não? Bom, a gente vai chegando aqui ao final desta aula. Certo, aproveito até interromper aqui o compartilhamento. Já está interrompido o compartilhamento. Nossa eficiência pura aqui, viu gente? Vamos lá. Deixa para compartilhar aí a tela agora para a gente encerrar a nossa aula. Mas não esqueçam, tá gente, de fazer o quê? Olha, se eu já fiz o dobro, achei fácil. Ah, que vocês são os alunos da para Maria, né? Com certeza vão achar o que aí. Muito fácil. Achou fácil, faz o quê? Tenta o triplo. E aí, chegamos ao final de mais uma aula com a Promaria, né? E os nossos recadinhos de sempre: lavem as mãos, usem álcool em gel e, né? Se necessário for, usem máscara. Lembrando o seguinte: que o lavar a mão e utilizar o álcool em gel é uma higiene para vocês, higiene pessoal independente do coronavírus ou não é importante manter as mãozinhas sempre o que limpas né então recebo aí um beijo enorme da Pró-Maria, sinto se todos abraçados e beijados né sinta o meu beijo hoje ó o dobro do meu beijo triplo do meu beijo aí para vocês certo e não deixem de fazer atividade inclusive de comparar aí os resultados de vocês com os resultados dos Colegas de vocês, que é como a PRO disse, né? Olha, nem todas as respostas aí vão ser igual o quê? Para toda a turma. Tem coisas aí que são pessoais, tipo o número do sapato, a idade, não é isso? E terminou de fazer o dobro? Ó, vamos elevar aí, fazer o quê? O triplo, tá? Quero todo mundo exercitando aí aquele beijo enorme e até a nossa próxima aula, gente. Beijo.